Hoje é 11 de setembro, dia do golpe contra Allende no Chile. O golpe que instalou décadas de terror contra a população chilena, de repressão, de retirada de direitos. Um golpe militar patrocinado pelos Estados Unidos, que nunca deixou de exercer o seu poder imperial para atacar governos democráticos e populares. Assim como fizeram no Chile, estão tentando fazer agora na Venezuela. Fizeram, de certa forma, no Brasil, através da interferência nas eleições brasileiras. Derrubaram Dilma, prenderam Lula e fizeram a campanha das fake news para derrotar Haddad. Nós precisamos relembrar essa luta do povo chileno. É uma luta que foi, no final das contas, vitoriosa porque derrotou a ditadura e implantou uma democracia duradoura no Chile. Mas, a todo momento, a gente precisa relembrar a capacidade e a vontade de intervenção do imperialismo americano. Eles atuam sempre para impedir a emancipação dos povos e para aumentar a exploração. É por isso que nós temos que denunciar o golpe no Chile e relembrar essa luta heróica do povo chileno.